Esse que tá com a bolsa também. Esse camisa azul, né? Uf, eles estavam trabalhando. A bufanda. Olha o outro fumando, tirando a foto. Acho que é esse daí. Ah, ele saiu, já saiu. Cadê ele? Leva. Eu não sou no supermercado. Ah, ele estava no supermercado de Santa Bárbara. Ai não, acho que era o menino que estava bastante. Está bastante. Ninguém liga pro SAMU, ninguém liga pra nada. Quanto tempo depois foi feito isso? Quem ligou pro SAMU? Quem não? Ninguém foi ligado. Fui ligar e aí não ralhou. Não vai passar ligado.